Eita glória! Reunido em sua presença, Pai. Aleluias! Pai, Ô Pai, esse dia maravilhoso que nós tivemos, ó Pai, de luta, Pai. verdade, meu Deus. Mais vencedores, porque o Senhor Verdade, Senhor. Pai, cuidando, Pai, protegendo, Pai, nos cobrindo, Pai, que somos sagrados para que nenhum mal chegue até nós. Obrigado, meu Deus. Aleluias, aleluias, aleluias. Glória a Deus, Paz do Senhor, meus queridos. paz do Senhor a todos. Oh, glórias, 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 glórias. Maravilha, meus queridos. Estamos aqui ao monte. Viemos elevar os pedidos de orações que foram enviados para a gente, Pai. E temos a certeza que através da fé, através da oração, do propósito, da perseverança, todos os pedidos serão alcançados. Mas vocês têm que crer também tem que ajudar a gente pela fé, meus queridos. E eu creio que queimando nesta fogueira será quebrantada toda a casta maligna que está sobre a vida, todo pedido de cura, Pai maravilhoso. Derrama, Pai, sua unção sobre nós, nos capacita cada vez mais, Pai maravilhoso. Oh, Deus de glória, nos usa como canais de bênção nesta terra, Pai maravilhoso. Pai, cubra-nos com a sua unção, Pai, com o seu óleo, Pai maravilhoso. Entra com sua providência, Pai, nesses pedidos de orações, Pai maravilhoso. Em todas as áreas, Pai, na área financeira, Pai maravilhoso. No casamento, Pai, na saúde, Pai maravilhoso. Entra com a providência, Pai, abre as portas de trabalho, Pai maravilhoso. Rompa, Pai, quebra, Pai, faça cair por terra toda a casta maligna, toda a obra contrária que foi lançada sobre a vida dessas pessoas, Pai. Resgata eles, Pai, do lamaçal do pecado. Verdade, E Pai. firma os passos deles sobre a rocha, Pai Oh, maravilhoso. em nome de Jesus, Oh, Deus de Senhor. glória, de vitória, Pai. Que o Senhor esteja à frente de tudo, Pai, não só em nossas vidas, mas na vida deles também, Pai. Que o Senhor venha tocar o coração deles, Pai, através do seu Espírito Santo, Pai maravilhoso, guiando os passos deles, direcionando, Pai, e mostrando a eles, Pai, que por mais que estejam passando pelo deserto, Pai, aquele que caminha com Cristo sempre terá a certeza da vitória, Pai maravilhoso. Aleluias, aleluias. Glória. Tu és Aleluias. maravilhoso, ó Pai. Tu és um Deus, ó Pai, que restaura, que cura e que liberta, Verdade, Pai. meu Pois um Deus. dia o Senhor fez isso nas nossas vidas, Oh, Pai. Pai. Pois estamos aqui, Pai, clamando, Pai, por essas vidas, Senhor Deus, ó Pai. São filhos amados do Senhor, Pai. Verdade, Venha, meu Deus Deus. Todo-Poderoso, fazer o seu renovo, Verdade, Pai. Pai. Venha, Senhor Deus, entrar na área, Senhor Faça, Deus, ó meu Pai, das- faça um o Senhor possa milagre, curar, meu Deus. Senhor Deus, ó Pai. Que o Senhor possa libertar, Senhor Deus, ó Pai. Sim. Que o Senhor possa restaurar, Pai. Quebra todo jugo, Pai. Todos os Sim, grilhões, meu ó Pai. Deus. Despedaça, Pai, todas as correntes, Senhor Deus, ó Pai. Pai, vemos aqui, Senhor Deus, clamar, Pai, Oh, nesse Deus. monte, Pai, porque sabemos, ó Pai, que o Senhor é um Deus, ó Pai, de milagres, ó Pai. Verdade, porque esse Pai. milagre vai chegar na vida desses irmãos, Em nome ó Pai, de Jesus. que estão sedentos, ó Em Pai. nome de Sedentos Jesus. para ver, Senhor Deus, ó Pai, e glorificar quão grande é o Senhor, Pai. para Aleluias, todo sempre, Senhor. aleluias. Oh, glórias, Pai. Aleluias, Oh, aleluias. aleluias. Isso Oh aí. Deus, obrigado, Aleluias. obrigado, irmãos, vocês que mandaram o nome, Pai, através das lives, Pai, através, Senhor Deus, através da palavra que o irmão tem levado aí Verdade. no evangelismo da quebrada. Verdade, Obrigado deixa por os vocês terem comentários. acreditado que todos os grilhões, todas essas correntes, todos os julgos serão quebrados em nome do seu Filho Jesus. Estamos aqui, Amém. Senhor Deus, porque clamamos e cremos que o Senhor é o único que vai fazer isso na vida de cada um que crê. E se Amém. você crê, toma posse, irmão. Em nome de Amém. Jesus. Glória a Deus. Vocês que mandaram seus nomes aí, ó, aqui é a fogueira santa aqui, nós estamos aqui, ó, no monte aqui, ó, clamando ao Senhor. Aqui vai ser lançado todo o mal, vai ser queimado aleluia. em nome de Jesus. Vai ser Glória a Deus. desfeito em nome de Jesus. Glória a Deus, meus queridos. Irmãos, aqui estão os nomes que foi dado pra gente nos comentários lá. A gente marcamos aqui. Estamos aqui com esses nomes aqui, a gente vamos estar aqui lançando aqui na fogueira aqui. Eita, E glória. neste momento, todo o mal que está sobre a sua vida, sobre a sua família, seja queimado agora no poder do Espírito Santo. Em Glória a nome de Deus. Jesus. Oh, aleluias. Seja queimado agora, em nome de Jesus, todo mal. Meu Deus, Pai maravilhoso. Glória a Deus. Queima, Senhor. Aleluia. Queima, Senhor.
Queima Faz um tudo mal, renovo Pai. para a vida Faz deles, uma nova Pai, a sua vida, Senhor, em restauração, nome de Jesus. Pai. Toca eles, Pai, que Sim, eles meu venham Deus. saber que só o Senhor Sim, é Deus, que o Senhor é o verdade, Deus de meu Deus. milagre, o Deus de Verdade. promessas, Pai. Aleluia. Como diz os seus louvores, Pai, caminho no Aleluia. deserto e a luz na escuridão, Pai maravilhoso. Aleluia. Eita glória! Oh, glória a Deus, Aleluia. Pai maravilhoso. Deus é maravilhoso, Pai. É isso aí, meus irmãos. Estamos aqui nessa madrugada, sexta-feira, no monte. Uma rica oportunidade de estar aqui clamando, exaltando o nome santo do Senhor. E obrigado você que tem mandado seu nome, continua mandando, que toda sexta-feira a gente vai estar aqui. Eu, o Mano Ricardo, o Mano Marcelo, Glória a Deus! tá ali, o Mano Vitor. Glória a Tá Deus, ali. Pai Deus maravilhoso. seja louvado! Este é o nosso compromisso com você. Toda sexta-feira estaremos aqui orando por você, pela sua vida, sua vida profissional, sentimental, pela tua saúde, pelas tuas finanças, pela tua vida espiritual. Que Deus venha operar milagres na tua vida aí, através dessas orações, desses clamores aqui no monte. Tá? Que Deus abençoe grandemente a tua vida. Continue acompanhando a gente aí nas redes sociais aí, nas nossas lives todos os sábados a partir das 16 horas aí na página do Evangelismo na Quebrada, tá? Tá lá no YouTube também, no Instagram. Siga a gente lá e que Deus te abençoe grandemente em nome de Jesus.